Por isso, Paulo nos escreve e diz: para que não sejamos mais meninos inconstantes, levados em roda por todo o vento de doutrina. Que coisa tremenda! Pelo engano dos homens que, com astúcia, enganam fraudulosamente. Antes, seguindo a verdade, em caridade, cresçamos em tudo naquele que é a cabeça, Cristo. Olha, meus irmãos, quem pode seguir a verdade? Só aqueles que são constantes, aqueles que permanecem. Como disse Jesus: se vós permanecerdes na minha palavra, verdadeiramente sereis meus discípulos e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. A verdade vos libertará do que, meus irmãos? Eu vou dar uma palhinha para você, muito rápida. A verdade vai libertar você da soberba, da maldade, vai te libertar da inveja, da leviandade. Ela vai libertar você da altivez de espírito, da cegueira espiritual, do desconhecimento. Ela vai te libertar da indecência, do egoísmo, do egocentrismo. A verdade vai te libertar da ira, do ódio, da raiva, das amarguras, raízes de amargura, dos ressentimentos, mágoas e tristezas. A verdade vai te libertar do rancor, vai te libertar de suspeitar mal das pessoas, do medir, julgar e condenar. A verdade vai te libertar da injustiça, vai te libertar da mentira, da falsidade, do fingimento, da dissimulação. A verdade vai te libertar da quantidade de falhas que você tem no seu caráter, na sua conduta. Vai tornar você íntegro. A verdade, ela vai levar você ao estado do homem perfeito, a varão perfeito, à medida da estatura completa de Cristo, para que você não seja mais menino.